perto do Orive, da técnica de como gerenciar a comunicação corporativa da sua empresa utilizando software livre. Eu sou coordenador de software livre atual aqui da regional. E é um prazer receber o Carlos Marcos Torres para fazer uma palestra. Ele é formado em jornalismo pela Faculdade de Comunicação da Universidade Federal da Bahia e em publicidade e propaganda pela Universidade Católica de Salvador. Atuou como assessor de imprensa do Sindicato dos Servidores do Poder Judiciário do Estado da Bahia e da Agência de Publicidade Layout da Bahia, como redator da Via Mídia e como elaborador dos projetos e criação de textos institucionais para empresa de autoração de DVD e animação gráfica e com estúdios. Ingressou no CERP em fevereiro de 2006, foi gerente do departamento de jornalismo e assessoria de imprensa de novembro de 2009 a março de 2011. O pessoal pede para fazer perguntas via o Twitter e via e-mail. E também de ligar os celulares. Obrigado. Obrigado. Bom, então, diferente talvez de algumas palestras, essa palestra a gente fez a primeira vez, fiz a primeira vez no FISLI, lá em Porto Alegre, e lá eu fiz essa ressalva também, que essa é uma apresentação de um grupo de usuários que começou a utilizar o software livre, e a gente começou a usar esse software livre especificamente aqui no SERP. Então eu vou apresentar como é que foi em paralelo o trabalho que a gente veio fazendo de comunicação social aqui no SERP com o uso dessas ferramentas e como o uso dessas ferramentas também ajuda a promover o nosso trabalho de comunicação com essas ferramentas, ajuda a promover o próprio software livre. Então é comunicação com software livre e também para o software livre. Então eu começo fazendo uma provocação aqui, não sei se, qual é a qualidade de imagem que vocês conseguem ver aí. Então esse é o Olé, lá da Argentina, ligado ao grupo Clarim. E essa foi uma capa que foi publicada, e se vocês percebem bem, tem um braço abraçando a pessoa da frente, que não tem um corpo associado a ele, né? Tem um braço, e a pessoa que está ali, ou ele seria o homem elástico, ou teria alguma deformação no braço para conseguir dar esse abraço aí no colega e no companheiro. Ao lado tem um anúncio publicitário também, que uma edição aí de imagem fez com que a perna da modelo alcançasse uma perspectiva bastante estranha, né? Porque além de ter ficado com a perna muito grande, ela não parece fazer parte mais do corpo dela. Então esses foram anúncios, isso foi uma capa de jornal, isso foi um anúncio veiculado. E eles, na verdade, trazem uma discussão, trazem uma dupla discussão. Esse também é um jornal que saiu impresso dessa maneira, Espetáculos. E se vocês perceberem bem, a Natalie Portman ali, a Padmé Amidala, ela tem apenas 4 dedos na mão direita, dela. E isso saiu impresso assim. No mundo da edição de imagens, no mundo da produção editorial, tem sempre associado a esse tipo de falha de imagem, vou voltar anterior aqui para novamente ver, um abraço que não faz sentido no pescoço, uma mão, um braço extra, uma perna que ganha uma proporção diferente fora do corpo da modelo, e uma mão humana que só tem 4 dedos. Normalmente, quando você está discutindo em qualquer ambiente social, o cara vai dizer assim: carregaram no Photoshop aí, hein? Olha o que eles fizeram, tá vendo? Inclusive tem sites que é Photoshop Disaster, né? Que é normalmente associado a esse tipo de trabalho, e também outros que as pessoas colocam em redes sociais: ah, olha aqui na praia, e você percebe que na verdade não é uma praia, a pessoa tentou, olha eu em Londres, e aí é uma montagem tosca. E normalmente se fala sobre isso dizendo assim: olha o Photoshop, né? Quando tem revista masculina que some o umbigo da modelo, aí também, tava o Photoshop. Ou uma modelo que todo mundo olha assim: essa modelo não é tão sem celulite assim não, teve um Photoshop aí brabo nessa moça aí para passar. Então, esse tipo de fala mostra como está presente, arraigado e forte na vida da produção editorial e na produção gráfica
associação com ferramentas proprietárias. No caso, o Photoshop, muito forte, mas também o CorelDRAW, InDesign, que já foi PageMaker, para edição de revistas, de jornais, e também para edição de vídeos vários, né, Final Cut, Premiere. Então, esses produtos, esses softwares, eles são muito fortes na vida da comunicação social, na vida de uma comunicação empresarial, na vida das agências de publicidade, dos jornais impressos e revistas, e trabalhos online também. Os veículos online hoje, que, na verdade, é o que estão garantindo emprego dos jornalistas, porque os jornais impressos estão passando por dificuldades, estão demitindo muito. E nas universidades, no meu currículo tem que eu fiz duas universidades, né, uma pública, uma federal e uma privada. Na federal eu fiz jornalismo, na privada eu fiz publicidade. E tanto em uma quanto outra, não havia qualquer reflexão sobre a ferramenta que se estava utilizando. Qualquer reflexão. Então você ia para o laboratório de publicidade e você utilizava o Corel, o Photoshop, principalmente. Tinha alguns que ainda gostavam de usar o Illustrator, que também é da Adobe. Mas fortemente era o Corel, o Photoshop, quando você estava lá no laboratório de publicidade trabalhando, era aquilo ali. Quando você vai para a faculdade de jornalismo e você começa a trabalhar, começa a fazer o jornal da faculdade, aquele jornal lá que você faz normalmente com uma oficina de jornalismo, você também, na época que eu fiz isso, por exemplo, a gente utilizou, se não me engano, o PageMaker para fazer isso. E claro que esses softwares, eu duvido muito que eles tenham sido adquiridos, de fato, pelas universidades. A impressão que eu tenho é que eram todos piratas, que eram instalados lá. Então a gente usou o PageMaker para fazer o jornal da faculdade, a gente usou Corel e Photoshop para fazer todas as campanhas publicitárias que a gente fez durante a nossa vida toda na faculdade de publicidade. E aí você vai trabalhar numa agência e você chega lá e você vê isso refletido. Porque as pessoas trabalham com Corel, trabalham com Photoshop, na agência de publicidade, como eu falei, com algumas ressalvas. Cheguei a trabalhar algumas assim, e aí o pessoal de estúdio gostava de trabalhar com Illustrator, talvez, para algum trabalho. Não, aí tinha certa briguinha. Não, eu prefiro Illustrator, eu prefiro Corel. Né, isso já na agência de publicidade. Então, o que eu quero dizer com isso é que não há uma reflexão muito. Você aprende aquilo, você aprende a usar aquelas ferramentas já desde a universidade ou nos cursos que existiam. Então, eu, por exemplo, fiz um curso de editoração. Tinha uma empresa muito forte lá em Salvador, de onde eu venho, que era, se não me engano, Real e Dados. Então, todos os cursos da Real e Dados eram... curso de editoração. Então, era Corel, Photoshop, PageMaker. Era isso. Então, não havia uma reflexão, nem na faculdade, nem no mercado. O mercado não reflete sobre isso, né, na verdade. E não existia essa reflexão sobre ferramentas que você possa utilizar. E eu fazia isso, provavelmente, com o uso de softwares piratas, na verdade, né, desses softwares que existiam. E aí a reflexão sobre esses trabalhos que se fazem com imagem, que a gente vê que há uma distorção, eu puxo a metáfora para duas coisas. Primeiro, para esse, como eu falei, essa coisa do clichê de dizer assim, e carregaram no Photoshop, por isso que a mulher tem quatro dedos na mão ali ao invés de cinco, né? Sai um jornal impresso com a edição. Chegou um pessoal depois aqui, eu vou só mostrar o que tinha antes. Uma imagem aqui de um jornal Olé, lá da Argentina, que tem um braço agarrando um pescoço, e o corpo do cara está lá bem atrás, e um anúncio publicitário também veiculado, não foi de propósito para criar uma coisa fora do padrão, a perna da mulher com a sua proporção sai da pedra, não tem nada a ver com a imagem. E aí eu estava dizendo que se fala muito assim, olha o Photoshop aí, carregaram no Photoshop. Então é porque isso já está muito presente na vida das pessoas. Então com a gente... com a SECOM, com a comunicação social aqui no SERPRO e com a própria política do SERPRO de uso de software livre, a comunicação social refletiu sobre as ferramentas que ela mesma utilizava. Até porque quando eu cheguei no SERPRO, por exemplo, em 2006, eu cheguei e fui colocado na estação de trabalho que era Linux, com o uso, por exemplo, do BROffice, que era que a gente mais utilizava na época, agora o LibreOffice, e algo que eu não tinha utilizado antes também. Não tinha refletido sobre isso, até na edição de texto mesmo, simples. Até no uso do sistema operacional, também não havia essa reflexão fora do CEP. Quando a gente veio para o CEP, colocado lá, e eu falei isso no FIS e repito aqui também. Hoje eu não sinto falta nenhuma de usar o Office, nem o Windows. No meu ambiente de trabalho, a gente não tem nenhuma dificuldade. E isso começa a crescer para o mundo aqui do que a gente usou também da programação visual aqui no CEP. E aí eu volto aqui para falar o seguinte. A gente, então, com isso daqui, a gente fala... dessas duas metáforas. Primeiro, pensar diferente do mercado em relação às ferramentas. A gente não precisa ficar preso a essas ferramentas que o mercado já
já trabalha, e também o compromisso com a informação. Porque ao alterar uma imagem, a gente pode puxar assim a metáfora de que quando eu altero dessa maneira, eu maqueio, eu faço uma maquiagem naquela informação. Então, assim, a gente, claro, né, a maquiagem às vezes existe, eu estava dando exemplo da Playboy, por exemplo, da revista masculina, ele vai querer colocar a mulher a mais perfeita possível ali, sem as imperfeições da pele, sem a imperfeição de outro, né, aqueles elementos de pele, não vou citar aqui, de corpo e tal. Então, assim, para nós, em primeiro lugar, trabalhar a imagem, trabalhar informação, ela tem um compromisso com a informação. E um compromisso aqui no CERP, por exemplo, que a gente espera que sirva como exemplo, também de pensar diferente do mercado. E o trabalho de comunicação social como terceiro elemento, a gente incluiu pensar forma e conteúdo de maneira associada. A gente vê evoluindo a comunicação social esse tempo no CERP de uma comunicação baseada praticamente só em texto, para a gente associar imagem e texto, forma e conteúdo, sempre juntas. Né? Eu brinco que você fala, ah, uma imagem vale mais do que mil palavras, mas acho que o mais sensacional é quando você casa palavra com imagem e você faz disso um bom produto de comunicação, um produto que comunique com as pessoas, que as pessoas interajam com aquela informação. As palavras também têm força. Tem um outdoor famoso que foi premiado do grupo de outdoors lá de Salvador também, que ele só tinha texto. Ele era um fundo branco e o texto em preto escrito, para um outdoor. Não é muito forte aqui em Brasília, mas em Salvador e outras cidades, o outdoor é muito forte no mercado publicitário. E o anúncio era, outdoor, sem querer você já leu. Não precisa dizer mais nada do outdoor. Porque o outdoor, a função dele é essa, comunicação imediata ali na rua. Você está passando de carro, você está passando de moto, passando no transporte público, você vai olhar aquele outdoor, você vai ler informação, você vai receber informação. Isso do viés publicitário. Então, palavra e imagem associados. Então, assim, a comunicação social do CERPRO, ela hoje trabalha com esses processos de jornalismo institucional, a assessoria de imprensa, relações públicas, publicidade institucional e a gestão de sítios, a gestão de sites. Essa estrutura aí não é só mais para dar uma visibilidade, mas a minha ideia não é descrever o nosso funcionamento, o nosso processo, o nosso fluxo de trabalho, mas a gente tem aí o departamento de publicidade e eventos de publicidade, na verdade, o jornalismo, a assessoria de imprensa, temos o nosso núcleo de programação visual, temos o nosso núcleo que chama, está ali, divisão de mídias, mas é o gestão de sites, né? Então a gente tem esse apoio da divisão de comunicação em São Paulo, da divisão de comunicação do Rio de Janeiro, e em outros 8 estados, onde o CERPRO tem regional, a gente tem um analista de comunicação. Se a gente pensar bem, por exemplo, se você pegar o Senado como referência, você vai ver que o Senado ele tem de maneira muito separada Agência Senado, que trata de notícias, a área de relações públicas do Senado, a TV Senado, a Rádio Senado, eles estão quase que separados, bastante separados um do outro. No CERPRO, a gente tem a oportunidade de trabalhar a comunicação integrada. Significa que um plano de comunicação, eu posso tratar todos esses 5 aspectos de uma maneira integrada. Eu posso trabalhar as informações jornalísticas, a assessoria de imprensa, a realização de eventos, o contato com públicos de interesse, a criação de peças publicitárias e a adaptação de sites, criação de hot sites, tudo de maneira integrada por uma equipe que se conversa, por uma equipe que trabalha em conjunto. Então a gente trabalha lá na comunicação social com planos de divulgação, planos de comunicação e planos de campanha, que a gente considera uma gradação, o plano de divulgação sendo aquele mais simples de informação e o plano de campanha que busca sensibilizar as pessoas para uma mudança de atitude, para uma conscientização maior. Então, assim, a nossa decisão do software livre, de usar ferramentas livres, principalmente para programação visual, ela está alinhada à política do governo federal, que no seu programa de governo eletrônico define que software livre é um recurso estratégico do governo eletrônico, e também no próprio programa CERP de software livre. A gente adota as ferramentas livres que o CERP disponibiliza para a gente, e a gente faz disso uma orientação para trabalhar. As ferramentas principais que nós utilizamos são essas aí. Então, assim, o GIMP, que substitui o tal do Photoshop, né, para edição de imagens, tratamento de imagens, Scribus, que é para diagramação, o Inkscape, que é para imagens vetoriais, o Blender, para animação gráfica, o CineLayer, que é para edição de vídeos, e a gente tem um apoio do Expresso e do Plone, porque a nossa comunicação interna ela tem muita força por e-mail, então a gente usa o Expresso, atualmente a gente vai passar a usar o Expresso V3, e o Plone, que é onde a ferramenta pela qual a gente faz a gestão dos sites do CERPRO, pensa o desenvolvimento dos sites institucionais e corporativos.
na nossa área de atendimento a cliente, no desenvolvimento voltado a cliente, também são utilizadas as ferramentas Plone para fazer esses sites externamente, mas não é mais a área de atuação da Secom. Um primeiro desafio que essa gestão teve com relação ao uso de ferramentas livres foi já em março de 2010, quando a gente lançou a TV SERP, porque ela tinha uma outra cara nesse momento. A gente lançou a TV SERP e a gente tinha também como missão, como desafio, fazer com que essa fosse uma TV 100% livre. Então ela, na sua transmissão ao vivo, ela se baseia nessa solução que a gente está fazendo aqui agora, que é o Assist SERP para transmissão. Ela é toda construída em Plone, o nosso player também é livre, e trabalhamos com a edição de imagem com Cineleira e a elaboração das nossas vinhetas com Blender. Está aqui o Edno, está acompanhando a gente aqui. O Edno é quem mexe muito com o Blender, é o principal, nosso principal utilizador, criador em cima de Blender. E temos o André também aqui, que tem a outra parte de Inkscape, GIMP, e Scribus, que ambos são fortes usuários, fortes desenvolvedores nessas ferramentas. Então, aqui na TV SERP, a gente já passou a utilizar, o Edno, por exemplo, veio com essa missão de ser um desenvolvedor Blender, um criador Blender aqui na Secom, a gente chamou ele de outra área. Então, já foi o primeiro desafio, criar vinhetas, fazer edição de vídeos, todas baseadas em software livre, e um site também todo baseado em software livre. Então, ele deu esse start em março de 2010. Depois, ao longo desse trabalho para cá, a gente também começou a implantar aquilo que eu falei antes, associação de forma e conteúdo. A gente basicamente usava muito texto e a gente começou a tratar forma e conteúdo. Então, a gente elaborou um boletim, que é chamado Primeira Leitura, para substituir os informes que eram enviados sob demanda a qualquer hora do dia e às vezes várias vezes ao dia, para um único boletim que a gente pudesse distribuir em um único horário, às 10 horas da manhã, reunindo todas as informações com viés administrativo que orientam o trabalho, que são importantes para orientar o trabalho das pessoas naquele momento. E aí a gente fez também, a gente pensou assim, então, bom, a gente está criando um boletim que a gente vai fixar no horário específico, vamos fixar no horário de 10 horas da manhã, por quê? Porque tem a concepção de que com o horário eu tenho maior possibilidade de fidelizar um público cativo, então não é à toa que jornais de TV, eles têm um horário específico para passar, e eles passam de segunda a sábado, entendeu? Ou de segunda a sexta, não é à toa que jornal impresso tem, sua grande maioria, o jornal é diário impresso, porque a periodicidade, ela é importante para você conseguir construir uma fidelidade, as pessoas sabem em que horário, em que momento aquele veículo vai chegar até eles. E aí a gente pensou, bom, está vinculado a 10 horas, mas eu tenho situações emergenciais. Então eu tenho que ter um veículo também que eu possa dar informações rápidas, situações emergenciais, situações de última hora. E por isso a gente criou o Em Tempo, que está lá do outro lado, que é justamente para informar problemas de telefonia, problema de rede, pode ser de rede elétrica, mas telefonia, de alguma área que está interditada, de algum sistema que está fora do ar. Então isso é emergencial. Depois eu vou falar da revista Tema, mas a revista Tema mais à frente foi um segundo desafio grande, que a gente voltou a revista Tema toda para o público externo, quer dizer, voltou no sentido de ser uma revista de relacionamento com os públicos externos do SERP. Ao mesmo tempo, a gente tinha uma demanda de tratar os assuntos do dia a dia dos empregados do SERP para aqueles que não fazem necessariamente parte do trabalho da pessoa. Então são pessoas que têm, na verdade, se relacionam com ações sociais, se relacionam com ações ambientais, ou que praticam esportes, ou que caminham nesse sentido de ter uma qualidade de vida melhor, mas que dão bons exemplos para os programas também que o SERP desenvolve dentro da empresa. Então a gente criou a revista Gente.SERP, que ela hoje é bimestral também, justamente para poder divulgar essas pessoas da empresa que, por exemplo, praticam um esporte diferente, ou que têm ações sociais, ou que ajudam a limpar o Capiberibe, por exemplo, né? Então, ou um colega que se veste de Papai Noel lá no norte e sai pelos rios do norte lá distribuindo presentes nas populações ribeirinhas. Então, é uma revista voltada para destacar isso. Claro que a gente destaca também o Dia dos Pais. Temos uma feliz coincidência aqui no SERP de vários filhos que vieram ao SERP se juntar aos pais para trabalhar. Então a gente tem vários exemplos, então a gente já fez isso em edição. Edição do Dia dos Namorados, por exemplo, vários casais formados no SERP aqui. Homens e mulheres que casaram, criaram seus filhos e tiveram seu sustento pelo SERP, né? Ou até casas de mães aqui, que a gente já trabalhou também no Dia das Mães, que tiveram gêmeos, trigêmeos e quadrigêmeos.
né? Então a gente tem uma mãe de quatro jovens, né, no SERPRO. Então a verdade é buscar esses fatos do dia a dia das pessoas, que não necessariamente tem a ver com o trabalho. E aí a gente buscou também com o Direto, que está ali embaixo, ter um veículo mensal que fosse direcionado, vem até desse nome, porque a diretoria, essa parte diretora chama Direte, né, como sigla que a gente tem muito no SERPRO. Então era voltado justamente para ter uma comunicação direta com gerentes do SERPRO. Orientações diretas que vêm da diretoria ou de algumas áreas, algumas unidades, como a GP, como o Unicerpro, até a área de operações e segurança, para informações importantes que os gerentes precisam saber para conduzir suas atividades. A revista tema, como eu falei, foi esse segundo desafio. A gente tinha um contrato que era caríssimo, na verdade, que era em torno de R$1 milhão por 5 anos para produzir uma revista bimensal no SERPRO. E aí, não só era caro, e ele tinha uma quantidade de 12 mil exemplares produzidos em papel, num papel que nem conseguia ser reciclado, de tamanho era esse papel, a elaboração desse papel. E além disso, o TCU disse assim: olha, vocês têm analista de comunicação da empresa, você tem analista de programação visual, não faz sentido você licitar um produto que você tem profissionais para fazer internamente. E isso nos trouxe uma demanda interna de trabalho enorme, porque foi retrabalhar a diagramação, o projeto visual da revista, para que a gente não usasse o projeto editorial, o projeto visual, né, da empresa contratada. A gente montou um projeto editorial também, incluindo sessões na revista, sessão de memória para trazer essa memória que o SERPRO trabalhou nas eleições, como começou o Siscomex, né, como começou o Imposto de Renda, o Imposto Territorial Rural, trazer esse histórico do trabalho do SERPRO relacionado a essas soluções. Essa sessão de memória também tem lá na revista GPS. A gente fez uma memória de como nasceram as regionais, como nasceram os escritórios do SERPRO. Então essa é a garantia da memória institucional que a gente trabalha em conjunto com a Universidade Corporativa. E aí a gente remodelou o projeto editorial e o projeto visual da revista com os nossos programadores. E nesse daqui também veio o desafio mais uma vez de usar software livre. E aí um apoio importante e grande do GIMP, do Inkscape e do Scribus. A gente deixou de ter um custo caríssimo de confecção dessa revista para um custo apenas de impressão e ensacamento, né, sacar e colocar etiqueta, que é o que a gente compra. E reduzimos os exemplares dele de 12 mil para 6 mil e fizemos isso em papel reciclado. Então, ainda associando a política de responsabilidade social do SERPRO. E pensando sempre a distribuição dessa revista para o público externo. Sessão também que a gente criou para a revista tema. Por exemplo, discussão, pegam pessoas que pensam diferente sobre um assunto tecnológico e colocam para conversarem, para dialogarem sobre esse assunto. Né? A sessão de software livre, a gente sempre destaca uma solução de software livre, de preferência que a gente tenha um exemplo de uso aqui dentro do SERPRO. Né? A sessão de arte digital, justamente para valorizar produtos digitais produzidos também com software livre, ou produzidos de maneira colaborativa, ou que estejam ou que possibilitem maior acesso à cultura. Então a gente criou essas sessões para enriquecer a revista. E também sessões de opinião, sessão de artigo, para também dar vazão ao conhecimento que a gente tem no SERPRO e outros atores de governo. Para isso, gente, então a gente substituiu aquele contrato caríssimo por um contrato que eu pago cerca de R$60 mil a cada 2 meses para produzir essa revista. Não, R$60 mil por ano para imprimir 6 edições da revista por ano. Então foi um corte de gastos para o SERP, né, que a gente diz, para o Estado, muito grande, mas assumindo toda essa tarefa internamente, que nos dá um grande trabalho. E o que é que a gente gastou aqui? A gente trouxe o Farid, que é um profissional conhecido aí no mundo do software livre, da parte de gráfica, e ele fez uma capacitação conosco, né, de Inkscape, GIMP e do Scribus, que a gente usa para diagramar a revista. E aí esse curso, um custo de R$1.500, com 10 horas de curso, se eu não me engano, deu substância para que os programadores visuais, e aí também valeu que os programadores visuais aceitaram o desafio de usar o software livre, aceitaram o desafio de usar uma ferramenta diferente, entendeu? Sair daquele pensamento de só usa essa ferramenta, só sei mexer nela, investiram em aprendizado, investiram em correr atrás daquilo, e aceitaram esse desafio, e hoje a gente produz uma revista de altíssimo nível. Também com o uso dessas ferramentas livres, a gente começou a trabalhar e-mail marketing no SERPRO, que não vinha sendo utilizado anteriormente. Também para o SERPRO e também para a divulgação externa de eventos que a gente realize e tal.
Então eu tenho alguns exemplos aqui, o próprio Expresso, que é um produto de software, que é um software livre, que a gente ajudou a divulgar, ajuda a divulgar internamente, vamos ajudar a divulgar agora a mudança, né, do Expresso V2 para o Expresso V3. É, ali informações para o empregado, por exemplo, importante, como o Programa de Assistência à Saúde, o Dia Mundial da Saúde, o Dia da Árvore com relação à responsabilidade social que a gente tem no CERPRO, o Dia Mundial da Saúde também, e no caso ali do Plano de Assistência à Saúde, que é uma coisa do benefício do empregado. Então é o uso do software livre para também fazer comunicação com os empregados, fazer comunicação dos benefícios que ele tem da empresa, de produtos e também de políticas sociais. Além disso, na nossa área de assessoria de imprensa, a gente criou um projeto de aproximação com a imprensa. Aí você diz assim, bom, o que é que isso tem a ver com software livre? A gente construiu um seminário CERPRO de tecnologia, no qual a gente apresenta a tecnologia de modo geral, mas também do CERPRO, para jornalista, para que eles conheçam o trabalho de tecnologia da informação. E o software livre é uma das palestras que compõem esse curso. Então aqui eles aprenderam funcionamento de rede, funcionamento de centro de dados, como funciona a internet, quais são o que está em discussão, o que está em debate na internet, CGI, né, a questão do comitê de gestor, W3C, como é que está essa disputa, por exemplo, pelos computadores centrais da internet, digamos assim, que estão lá nos Estados Unidos, por que estão com os Estados Unidos, por que não pode ir para a ONU. Então a gente traz esse debate também. E com isso, gente, qual é o objetivo desse projeto de aproximação com a imprensa? É fazer com que o CERPRO seja referência de tecnologia da informação para a imprensa. Porque quando a imprensa fala do CERPRO, e a gente está pensando em imagem institucional, a gente tem um segundo ator falando da empresa. Não sou eu falando bem de mim mesmo, por exemplo. Mas é um terceiro ente que faz uma matéria, por exemplo, positiva sobre um trabalho tecnológico que o CERPRO desenvolve. Isso o nosso cliente lê, isso a sociedade lê e se informa melhor sobre o CERPRO. Então, ajuda a criar uma reputação, ajuda a criar uma imagem positiva, ajuda a divulgar os elementos de identidade da empresa. A gente fez também um ciclo de comunicação pública que foi trazer assessores de comunicação de governo para o CERPRO, para cursos de comunicação. E com isso também aproximar a comunicação do CERPRO com a assessoria de comunicação dos nossos clientes. Então a gente fez, por exemplo, cursos de gerenciamento de jornalismo, mensuração de resultados, gerenciamento de crise de imprensa, como capacitar seu porta-voz a falar com a imprensa. E a gente trouxe os assessores de governo para conversarem conjuntamente com a gente, discutirem esses assuntos, nos capacitarmos em conjunto. E com isso aproximar. Então a gente chamava a assessoria de comunicação da Receita, do Denatran, do DENIT, né, dos ministérios, também fortalecendo, criando vagas específicas para esses nossos clientes e com isso criando a maior aproximação, porque o CERPRO também depende deles para divulgar as soluções que a gente cria. Então faz parte desse trabalho fazer com que soluções dos nossos clientes possam vir associadas à divulgação do CERPRO. Olha, o CERPRO desenvolveu esse produto para nós, parceria estratégica de governo. Então assim, o software livre estava na pauta também. A gente começava cada curso de comunicação pública falando de como o CERPRO é importante para a administração pública federal, tá? E, inclusive, muitas falas voltadas ao seguinte sentido. Quando a gente teve um ataque que chamaram de ataque hackers, né, aqueles ataques de DDoS a vários sites de governo, numa semana muito grande, a imprensa procurava os assessores de comunicação de governo e eles não sabiam como responder aquelas situações tecnológicas. E muitas vezes o jornalista, por não conseguir informação, buscava o CERPRO, mesmo que fosse um site de governo que nada tinha a ver com o CERPRO. Ministério do Esporte, bom, não é administrado pelo CERPRO. Não sei como responder a isso. E aí acabava que o jornalista disse, não, mas eles não sabem responder, só vocês que sabem e tal. Então a ideia de ter essa integração também é que o governo, de maneira geral, não dê respostas diferentes, não dê respostas contraditórias quando o assunto for tecnologia da informação. E a Secretaria de Comunicação da Presidência chegou a dizer, quando o assunto é tecnologia, a gente não vê outra pessoa, outra entidade para responder, para a gente poder centralizar essas respostas que não servem. Então é um trabalho, por exemplo, de gerenciamento de crise, que a gente precisa ter um trabalho de concertação dentro do governo. A própria criação das artes do CERPRO, elas também são voltadas, por exemplo, para divulgar eventos de software livre. Aqui eu tenho um exemplo do ano passado do Conserj, e tenho um exemplo do PHP Day, que foi um evento interno, para estimular, para falar mais, para debater o uso do PHP lá em Curitiba. Então, a gente usa o software livre para criar peças de divulgação para o próprio software livre. O CONSED, que é o Congresso Internacional Software Livre e Governo Eletrônico, ele é um congresso, como diz o próprio nome, de software livre. Então, a gente cria peças em software livre para divulgar eventos de software livre, para divulgar ações de software livre também.
E esse é um trabalho também ligado a relações públicas, porque é a realização de eventos que a gente também organiza. Então a gente ajuda a organizar o cerimonial e protocolo, a fazer a divulgação interna e fazer a divulgação externa. Esse daqui, por exemplo, é o Concede desse ano. Estão todos convidados a participar, se inscreverem no evento. Então ele teve um novo redesign de marca, de site. Né? Esse design não foi feito pela Secom, mas a gente administra, faz a gestão, por exemplo, do site usando o Plone. Essa é uma ferramenta Plone. A arte foi feita dentro do CEP, a equipe de design. Mas assim, importante dizer aqui também, a gente faz a gestão desses sites. Aqui é uma ferramenta Plone, é mais uma vez o software livre apoiando as ações de software livre. Na nossa gestão de site, de sítios também, aqui por exemplo, foi a criação com o Inkscape, né, André? De uma arte também para um site interno corporativo do CEP, que aqui é a questão do sócio cultural, é uma ação da nossa coordenação de ações governamentais, né, que na verdade é que a gente tem prêmios, né, a previsão é ter mais uma vez premiação para a parte de literatura, para a parte de fotografia. Então é um site ligado ao sócio cultural, foi desenvolvido por nós. Mais um aqui, é uma perspectiva de criar um novo ambiente para os sítios das unidades no CERP. Então o que a gente faz? Na gestão de sítios, a gente, além de usar o Plone, a gente desenvolve esses layouts desses sites utilizando essas ferramentas livres, no caso aqui o Inkscape. Mais um exemplo de site interno aqui do CERP, que é o catálogo de tecnologia, também criado com Inkscape, também levado para ser desenvolvido por Plone. O próprio site do CERP, né? Um trabalho conjunto com a equipe de design lá em Belo Horizonte. E é um site também feito em Plone, que aqui a gente foi buscar usar elementos de design mais modernos e foi buscar no próprio Plone, foi um trabalho, um esforço enorme da área de desenvolvimento, que é buscar a parte de configuração pessoal, que a pessoa pudesse configurar o seu site a partir das suas preferências de conteúdo. Um exemplo aqui de um ambiente de gestão do Plone, que é a ferramenta que a gente usa. Já citei isso, que hoje é muito simples, é muito tranquilo e é uma ferramenta segura também, nos dá segurança para trabalhar, segurança da informação mesmo, que eu digo, é uma solução robusta para isso. Então, assim, para reforçar o apoio, a gente usa o Expresso, evidentemente, para fazer as divulgações, para trocar informações, é uma ferramenta livre do CERP. A gente usa o Voz Livre, que é nessa telefonia IP do CERP. Então, a gente, toda quinta-feira, por exemplo, no nosso trabalho de jornalismo, a gente faz a reunião de pauta. A gente distribui as pautas por e-mail, coloca também na nossa wiki do CERP, que é um ambiente também criado com software livre. Os jornalistas recebem aquela pauta e toda quinta-feira, às 10h30, 11 da manhã, a gente faz a reunião de pauta, distribui, conversa sobre essas pautas, verifica quais são as pautas, por que essa não saiu ainda, porque está com dificuldade de falar com fonte. Então a gente faz esse trabalho por meio de uma reunião no ambiente do Voz Livre, que permite que a gente faça isso com os nossos jornalistas em todas as capitais do CERP, que o CERP tem regional. Então a gente conversa com a nossa jornalista em Porto Alegre, com o nosso Relações Públicas em Belém, com o nosso jornalista em Recife, com a jornalista em Fortaleza, Rio de Janeiro, São Paulo. Então a gente conversa com todo o CERP, com todos os nossos jornalistas, com toda a nossa equipe de comunicação, por meio do Voz Livre. E o LibreOffice é onde estão todos os documentos organizacionais, ou todos os documentos corporativos da Secom, que a gente usa, por exemplo, modelo de pauta, sugestão de pauta que vai para o jornalista. É um modelo criado no LibreOffice que é entregue para ele. Quando ele vai entregar, o jornalista vai entregar uma matéria para a revista Tema, ele já entrega num modelo, num formulário criado, onde coloca o texto, onde coloca a sugestão de título, sugestão de sutiã, que a gente chama, que é aquele subtítulo, sugestão de destaque, sugestão de olho. Então, esses elementos, eles são todos trabalhados no LibreOffice. Então, assim, é importante ressaltar que ferramentas de apoio que parecem ser, não parece fazer parte relevante do trabalho, mas que são utilizadas também. E novos projetos que estão surgindo, justamente está o ambiente de fotos do CERP, que a gente está desenvolvendo o novo layout Inkscape, que é a ferramenta Gallery, que é em software livre, se eu não me engano é PHP, que é a base de construção dela. E a gente está homologando o PHP, o Gallery aqui internamente no CERP, colocando ele no nosso centro de dados, né, hospedando direitinho na nossa estrutura, para criar o álbum de imagens, para a gente compartilhar com todo o CERP as ações, os eventos que são realizados, aqueles registros fotográficos de todas as regionais. Então vai ter uma visão, já existe, já está disponível, mas não está plenamente homologado, ainda está com o endereço 10 ponto, parará, parará. Então esse, quando homologado, esse endereço, a galeria do CERP, ele vai fazer com que você veja as imagens de qualquer regional do CERP, daquele evento que aconteceu lá, os registros que a gente tem importantes e que servirão também para a memória do CERP no futuro. Porque registro fotográfico é também memória, não é só registro daquele momento, mas é a memória.
E o Shibo, que tem, as pessoas tem uns que falam Zaibo ou Xaibo, tem várias pronúncias, a gente tem chamado de Shibo, ele é um de sinalização digital, ele é para gestão de imagens, de como a gente vê os proprietários que tem, ele é mídia, que a gente vê no, em aeroporto, que a gente vê em shopping center. Então, com esses, com essa ferramenta, eu vou poder ter monitores espalhados por todo o SERPRO e de qualquer lugar do Brasil, eu posso dizer qual é a animação, qual é a imagem, qual é a notícia que vai aparecer em Fortaleza, em Recife, em Salvador, em Porto Alegre, em Brasília. Então, de maneira centralizada, eu organizo o conteúdo. Então, são esses monitores, a gente chama de painel digital. A gente tem um modelo no terceiro andar aqui do SERPRO, na sede. Então, aquilo ali, com aqueles monitores, projetos que, que tem encaminhado, novos projetos, a gente pode ter essa informação de sinalização digital, que é, para nós, uma evolução do mural. A gente sabe que hoje muitas pessoas já não aproveitam o mural como informação, virou paisagem. Então, a gente tem a ideia, nossa intenção é que esse painel digital, se não substitui integralmente o mural fixo de cartaz, ele, ao menos, traz uma nova perspectiva de informação visual com velocidade, com outros recursos de audiovisuais. Eu vou aproveitar que eu já cheguei ao fim da apresentação para a gente mostrar aqui, por exemplo, algumas soluções que a gente já implantou com software livre. Vou usar o exemplo do Blender. O projeto Farol, por exemplo, era um projeto em software livre aqui dentro do SERPRO e a gente criou uma vinheta com Blender. O Edno é responsável, que criou aqui. Então, esse foi uma vinheta criada com Blender, vocês estão vendo aí. Então, com bastante qualidade, com uso do software livre, para falar de um elemento de software livre. A gente tem também uma coisa muito importante. Esses veículos que eu criei, eu acabei não citando, o André aqui teve uma solução muito importante para a gente poder produzir hoje todos os veículos que a gente dispara por e-mail no SERPRO. É um gerador de HTML que a gente criou. Então, com esse gerador de HTML, a gente já tem os formulários prontos. Eu crio a primeira leitura nesse gerador de HTML. Eu crio em tempo, eu crio convites, né? Eu crio direto. Todos os nossos veículos por e-mail, eles são gerados nesse formulário que é criado pelo André. Vou mostrar só o iniciozinho dele aqui. Então, aqui é um exemplo de convite, né? Então, eu já tenho ali na sequência, por exemplo, o Fizzly, eu já tenho uma imagem associada, eu coloco o título, eu coloco o conteúdo e eu gero o formulário. Eu vou gerar o formulário, para gerar isso, quando eu clico gerar o formulário, eu gero um conteúdo HTML. Pode baixar um pouquinho? Então é só um exemplo. A partir daí, eu gero um HTML e eu colo o código HTML da minha página do Expresso. Esse código aí. Então foi uma solução que, por exemplo, o André aqui correu atrás, ele aprendeu PHP, né, André? Aprendeu PHP para fazer essa solução de geração de código HTML, para a gente poder ter a certeza de que aquela informação, porque às vezes a gente escreve no texto, e ele desconfigura, você recebe no e-mail, aparece de um jeito, isso pode ser em qualquer e-mail. Então com esse código HTML a gente tinha muito mais certeza de que não haveria desconfiguração de fonte, de cor, desse tipo de coisa. Então, para nós foi importante e também pela praticidade. Muito pela praticidade, porque é muito mais simples eu montar com o gerador, com um formulário que já me gera o código prontinho, do que se eu tivesse que criar cada imagem toda vez que eu fosse lançar um boletim como esse ou um informativo como esse. Eu vou encerrando por aqui, e aí eu queria ver se alguém tem dúvidas, tem perguntas. Eu trouxe até o André e o Edson aqui para me apoiar na parte técnica. Porque, como eu falei no início, essa é uma visão de usuários, né? Foram pessoas, uma equipe que chegou aqui, não como desenvolvedores de código, mas programadores visuais, jornalistas, comunicadores, que vieram e aprenderam a usar o software livre e, na verdade, aceitaram o desafio de usar o software livre como ferramenta de trabalho e também faz dessas ferramentas de trabalho soluções para a gente divulgar o próprio software livre, seja no SERPRO, seja externamente. É isso. Perguntas? Deixa eu passar. Bom dia. Yara, agora de Brasília.
Carlos, minha pergunta é a seguinte: eu tenho agora uma equipe, né, de design dentro do... A turma de design do desenvolvimento agora está reunida num departamento novo. E o pessoal ainda tem muita resistência, realmente, por isso a questão que você falou, de cultura e de formato de trabalho. O que a gente tem de análise dos profissionais ainda hoje é de que, além de uma dificuldade de integração entre as ferramentas livre, então de exportação de formatos, importação de formatos nas ferramentas livre, temos uma questão do trabalho com softwares livres, na nossa experiência, ainda ser muito artesanal, em comparação com os proprietários, Photoshop e outros tantos. Como é que vocês têm lidado com essa questão de produtividade no uso de software livre para o trabalho no dia a dia? Pergunto isso porque vocês lidam com o público interno, vocês têm toda uma agenda, né, a ser atendida, mas como é que está essa questão de produtividade? Porque no meu caso isso é um fator crítico, porque eu lido com atendimento de clientes externos, em que para eles essa questão de qual a tecnologia está sendo utilizada é indiferente. Para quem recebe a informação é indiferente qual foi o produto utilizado. Eu digo hoje, os colegas aqui podem falar, eu vou só precisar encurtar, que eu tenho um compromisso às 11 na sede, vocês vão me desculpar, mas dá tempo da gente responder tranquilamente. Eu digo a você que hoje a gente não tem dificuldade de produtividade. A gente, por exemplo, associado ao Scribus, que a gente produz a tema, a gente tem uma ferramenta lá que gera o PDF, como é o nome, André? Tem um PDF TK, né? Faz a integração dos PDFs. Então, a gente tem gerado esse PDF, e ele tem ido, por exemplo, na questão de exportação de formato, tranquilamente para a gráfica. A gente não me recordo algum... talvez algum problema agora mais recente, mas assim... Todos esses anos que a gente está trabalhando Scribus, não tive problema da gráfica de não conseguir produzir a revista por causa disso. Então a gente gerava, aí a gente tem que gerar em PDF, ainda não há um substituto para isso. Então a gente gera o PDF e vai para a gráfica. Eu lhe digo hoje que com o Inkscape, com o Scribus e com o GIMP, a gente não tem problema de produtividade, não, nem de velocidade. André, você, acho que o André pode falar melhor a questão do GIMP, do Inkscape e do Scribus. Acho que o único problema, de repente, se você tem uma equipe que está muito tempo trabalhando com Photoshop, com Corel, aí você teria que dar uma mudada, porque atalho muda, mas o software em si não tem nenhuma dificuldade. É só a pessoa querer aprender a, tipo, largar um para começar com outro, né? Porque eu já tem 3 anos que eu estou aqui no Serra, eu só trabalhei com Inkscape, com GIMP, com Scribus, e nunca afetou nada o desenvolvimento do trabalho. Na verdade, assim, eu digo que hoje, frente... O GIMP, até quando eu comecei a trabalhar no SERP, ele tinha uma distância bem maior do Photoshop. Eu acho que hoje ele já está... A versão mais recente, ela traz muita segurança para nós. Eu lhe digo que talvez o que a gente mais tenha dificuldade é na parte de edição de vídeo, mais do que na edição gráfica. E não pelo Blender, mas sim pelo CineLayer. Que aí, por questões mesmo de... da versão do CineLayer adaptada ao Ubuntu do Serpro, que a gente teve alguma dificuldade para instalar o novo, e o novo já vem com mudança de atalho, essas coisas, então gerou um pouquinho mais de desconforto. Mas nos outros, eu acho que a velocidade, inclusive, da própria ferramenta não trouxe para nós dificuldade nesse sentido. Então a gente conseguiu produzir esses materiais sem muita dificuldade, com velocidade. A gente tem ainda... De vez em quando, pode ser que alguém use uma ferramenta proprietária para se sentir mais à vontade e tal. Mas hoje, nessa questão, assim, aceitou o desafio. O cara, assim, vou usar essa ferramenta livre. Quero usar. Fizeram um curso. E aí foram atrás e hoje produzem. Então, por exemplo, a revista Tema, que é o que nos dá talvez o maior trabalho, o Scribus, para essa equipe de 5 programadores visuais, ela é super rápido. Quer dizer, super rápido no sentido de, eu já sei o que eu vou fazer, já imaginei a página que ele vai ter, como é que vai ser essa página, pronto, desanda. Já tem um formatinho pronto lá, quer dizer, tem um formato, fonte, o estilo, né? O estilo que está pronto. Então as pessoas produzem ali, criam a nova arte, criam páginas completamente diferentes, mas dentro daquele estilo, com velocidade. Agora é isso, é aceitar a mudança, né? participar de uma capacitação, né? com perspectiva dessa mudança, e passar a aprender. Então, a experiência que a gente teve lá na produção
com isso, não é de grandes desafios, não. Quer dizer, é um grande desafio, mas não de produtividade para nós, de velocidade e produtividade. Tem mais alguma pergunta? Bom dia, meu nome é Márcio. Eu queria saber a adaptação, Carlos, que antigamente, assim, há um tempo, o pessoal fazia layout muito baseado em tabelas, né, em coisas assim que tinha, voltando para a parte web, que às vezes dava muito problema na formatação com essa quantidade de browsers diferentes que a gente tem hoje. E na atualidade o povo está usando muito CSS, né? CSS 3, tables. Como é que está assim, o uso do CSS, essas tecnologias assim, dentro do SER? Porque é um layout assim, programado, né? Não é muito assim no mouse, né? É uma mistura da imagem com um pouco de código, né? HTML, CSS. A gente não tem muito essa parte do desenvolvimento HTML, do CSS, do Plone diretamente. A gente faz, quando a gente cria essa arte, né, André? A gente normalmente passa uma imagem, passa um guia de estilo para o desenvolvimento com MPNG, que a gente manda, SVG, uma imagem normal. E aí, assim, o Plone, você quer responder? Yara, que é do Plone, mais diretamente, talvez seja a melhor resposta. Tá. Os profissionais de design já romperam essa barreira. É claro que depende de perfil. Nós temos profissionais hoje dentro da empresa, tanto na universidade corporativa, que trabalha com o Moodle, quanto no desenvolvimento, que trabalham muito bem com HTML, CSS, até algumas outras linguagens que não sejam marcação. Mas eles, então, assim, é muito de perfil de profissional, mas com certeza, quando o profissional quebra essa barreira e trabalha com CSS e HTML, ele passa a ter um domínio maior do resultado que aquela arte está produzindo. Então, temos desenvolvido, a empresa tem se desenvolvido nesse sentido, sim, inclusive com os profissionais de programação visual. Bom, acho que já não tem mais tempo, né? Eu queria, em nome do comitê, agradecer ao Carlos a palestra e agradecer os presentes e quem está acompanhando remotamente. Muito obrigado. Valeu. Obrigado, bom dia a todos e todas.